Estamos aqui na Delegacia Regional de Bacabal, noite dessa terça-feira, onde agora há pouco a equipe da Polícia Militar conduziu o Arlon Marinho França aqui para a delegacia. A informação que ele estava praticando direção perigosa ali no antigo campo de pouso. Inclusive, essa motocicleta aqui foi apreendida aí com o Arlon Marinho e ele acabou sendo conduzido aqui para a delegacia. Inclusive, nesse exato momento, você já está acompanhando imagens do momento que o Arlon foi apresentado aqui na delegacia. Como vocês acompanham essa motocicleta Pop, aqui a placa OXZ0122, ali de Bela Vista, do Maranhão, e ele acabou sendo preso após praticar direção perigosa. Informação que ele acabou passando, levantando o pneu da motocicleta na frente da viatura da Polícia Militar. De imediato, os policiais realizaram ali a abordagem e o mesmo acabou sendo conduzido. E a nossa equipe da TV Difusora ainda vai tentar colher mais informações sobre esse assunto com a autoridade policial. A guarnição fazia rondas normais, ali em frente ao Leda, e foi avistado esse indivíduo levantando pneu em alta velocidade, colocando em risco a integridade de outras pessoas. A gente acompanhou, demos a ordem de parada, ele não parou, fugiu, rodou ali um quarteirão e a gente todo tempo atrás, até que conseguimos fazer a abordagem. Ele escorregou, caiu, e a gente conseguiu fazer a abordagem e conduzimos ele até a delegacia. A informação que ele estava levantando pneu praticamente na frente da viatura da Polícia Militar, né? Total desrespeito. Acho que ele não viu. Nós estávamos ali próximo ao Leda, ali é um pouco escuro. Ele passou de uma vez e não viu. Aí só que a gente conseguiu ver ele. E foi feito o serviço da Polícia Militar. Cabo, no momento lá que a guarnição deu voz de parada para ele, ele parou ou ele foi em fuga? Foi em fuga. Ele tá pequeno, nós com o giroflex ligado, a sirene, ele nada de parar. Pensou que ia fugir. Só que a equipe conseguiu fazer. Sério, você disse que já tinha um costume de levantar pneu. Isso que ele falou no momento que ele foi abordado, né, cara? Confessou pra gente que já tinha um costume. Só que dessa vez aí deu mal pra ele.